Sabias que nesta área protegida existem pinturas rupestres com mais de 5 mil anos? No limite sul do Parque Natural da Serra de São Mamede, na freguesia da Esperança, localiza-se o mais importante conjunto de pinturas rupestres ao ar livre de Portugal, datados do 2 e 4 milénios antes de Cristo. Conhecem-se 4 abrigos ilustrados na freguesia da Esperança, mas só as pinturas do abrigo Lapa dos Gaviões é que pode ser visitado. E tu, já viste alguma pintura rupestre?